O assunto agora são os seus direitos. Procon está hoje com uma unidade móvel fazendo atendimentos para a população no centro de Rio Preto. Quem está lá é a repórter Carla Schizzato, que conversa ao vivo com a gente. Carlinha, bom dia para você. Quais são os serviços que vão ser encontrados por aí? Oi, Casagrande, bom dia a você, bom dia a todos. Olha, são vários serviços voltados, é claro, para o consumidor. Gente que está com dívidas com banco, telefonia móvel, também internet, planos de saúde. Olha só, vários técnicos estão aqui na Praça Central, nesta unidade aqui do Procon, fazendo atendimento. E além disso, quem vier aqui vai poder levar para casa também, olha só, folhetos explicativos, né? Para tirar as dúvidas também em casa. Eu vou conversar agora com o Marcelo, que é o diretor aqui do Procon, né? Da unidade do Procon. Marcelo, por que então essa unidade móvel foi colocada aqui? Olha, nós estamos fazendo isso na capital, em várias comunidades de São Paulo e no interior do estado de São Paulo. Nós viemos aqui à região, atendemos terça-feira na cidade de Catanduva, anexo ao Poupa Tempo lá, em Mirassol, na Praça São Pedro, aliás, hoje é o aniversário de Mirassol, né? E ontem nós estivemos lá atendendo os consumidores de Mirassol. E hoje aqui, na Praça Rui Barbosa, em São José do Rio Preto. Tudo tipo de problema, de orientação, encaminhamento para soluções daquilo que fere o direito do consumidor, nós estamos atendendo nessa unidade móvel do Procon paulista. E nós temos o Procon municipal também, que atende aqui diariamente o consumidor de São José do Rio Preto. Está tendo atendimento especial para quem está endividado? É, nós temos no Procon um núcleo de super endividados. Hoje nós temos no país 60 milhões de não endividados. É os super endividados, que são já os inadimplentes. 60 milhões de inadimplentes. Endividados passa de 120 milhões. Então, esse núcleo veio para atender o grande número hoje de pessoas que não têm mais condições, que estão inadimplentes com as suas dívidas. E o Procon tenta conciliar para que ele não seja prejudicado, além daquilo que afeta a sua própria existência, da sua sobrevivência. Ele precisa ser respeitado nisso, e às vezes não respeitam. Então o Procon tem feito conciliações, tem resolvido situações muito importantes nessa área. Certo, então. Obrigada pelas informações. Só lembrando, então, que essa unidade do Procon está instalada aqui na Praça Rui Barbosa, bem no centro da cidade, e os atendimentos vão até às 4 horas da tarde, viu, Casagrande? Tá certo, Carla. Obrigada. É muito importante, ainda mais que muitas empresas aí, em períodos de atendimento de consumidores mais exigentes, estão desrespeitando os consumidores. É uma oportunidade tanto para buscar informações no centro de Rio Preto. Obrigado pela participação. Carla Schizzato, ao vivo, falando lá do centro de Rio Preto.